Tenente Jenison, dia 2 de julho, comemoração ao Dia Nacional do Corpo de Bombeiros, o senhor presenteando a nossa região, aos nossos telenautas, com uma apresentação para o pessoal também ficar a par de como é o trabalho do Corpo de Bombeiros. Isso, é o nosso objetivo é cada dia estar mais integrado à sociedade e o nosso objetivo é trabalhar a prevenção, trabalhar bem a prevenção para que não aconteçam incêndios que venham debelar tanto bens quanto vidas. Então, o nosso objetivo hoje, amanhã nós estaremos comemorando mais um Dia Nacional do Corpo de Bombeiros. Mês passado, o Corpo de Bombeiros da Paraíba completou quase um século, 98 anos de Corpo de Bombeiros Militar da Paraíba. E amanhã também é um dia feliz para o bombeiro, um dia de reconhecimento. Nós temos como patrono nacional Dom Pedro II, porque Dom Pedro II foi aquele que organizou o Corpo de Bombeiros no que nós temos hoje, dividido em hierarquia, dividido em disciplina. Porque o Corpo de Bombeiros ele surgiu dentro da Marinha e era uma especialização. Corpo de Bombeiros, não era Corpo de Bombeiros, era Bombeiros. Era uma especialização dentro da Marinha. Assim como hoje nós temos várias especializações dentro da Polícia Militar, por exemplo, nós temos o policial militar, que é do choque, que é do canil, que é da ambiental, mas todos são policiais militares. Do mesmo jeito, na época, existia marinheiros que eram especialistas em combate a incêndio. Então, com o crescimento dos incêndios urbanos no Rio de Janeiro, Dom Pedro II, ele organizou agora o Corpo de Bombeiros em uma instituição militar. Então, o Corpo de Bombeiros do Rio de Janeiro é o Corpo de Bombeiros mais antigo do Brasil. Aqui na Paraíba, o Corpo de Bombeiros ele surgiu dentro da Polícia Militar, era uma corporação atrelada à Polícia Militar. No ano de 2007, teve a emancipação do Corpo de Bombeiros e hoje caminhamos como uma instituição que não está mais ligada à Polícia Militar. A Polícia Militar é a nossa co-irmã, a nossa irmã. E o Corpo de Bombeiros da Paraíba chegou aqui em Cajazeiras no ano de 2008. E ao longo desses anos nós temos tentado implementar a cultura de prevenção. É uma coisa que não existe a nível nacional, a cultura de prevenção. Quando a gente fala em prevenção, as pessoas só imaginam a prevenção como um gasto. E na verdade não é. Você tem um agente extintor no seu estabelecimento comercial, você tem um agente extintor no seu prédio, no seu edifício, no seu veículo também. Então, não é algo dispendioso, algo que vai gerar gasto, mas algo que vai prevenir uma propagação maior do incêndio. Lembrando que o agente extintor, ele não é para um grande incêndio, o agente extintor é justamente para um princípio de incêndio. Por isso, a necessidade de tê-lo no seu departamento comercial, no seu prédio. As ocorrências mais recorrentes aqui no 5º Batalhão do Bombeiro Militar de Cajazeiras, é o vazamento de gás, vazamento de GLP. Então, para tanto, nós vamos fazer aquela apresentação que nós corriqueiramente fazemos nos nossos projetos, projeto Bombeiro Mirim, projeto Bombeiro na Escola, que visa a prevenção. Todos têm um vasilhame parecido com esse em sua residência e o seu vasilhame ele tem uma mangueira semelhante a essa. Nós gostaríamos de lembrar que a mangueira ela deve ser recomendada pelo Inmetro. Essas mangueiras que vendem por metro, que as pessoas às vezes fazem uma adaptação para usar no gás, não é a recomendada pelo Inmetro e é uma mangueira que pode sofrer ressecamento e aquele ressecamento pode ocasionar vazamentos. Então a mangueira é uma mangueira dessa que é recomendada pelo Inmetro. Lembrando que a mangueira que se usa no gás, no GLP, é uma mangueira que ela tem a validade. Tanto a mangueira tem validade, quanto o registro, ele também tem validade. Se você observar aqui atrás, tem a data de validade dele. Geralmente são 5 anos. Às vezes a pessoa adquire o bujão, a pessoa recém-casado, tem 10, 20, 30 anos de casado, e a sua mangueira, o seu registro, o seu aparelho tem aquele mesmo tempo de casamento. Então, periodicamente, esses materiais têm que ser trocados porque para não ocasionar vazamento, para não ocasionar algum perigo. Aqui, o bujão, a gente pode observar que aqui em cima tem algo que parece um parafuso, que na verdade não é um parafuso. Aqui é uma válvula de segurança e o objetivo dessa válvula de segurança é que quando atinge uma temperatura ambiente de 73 graus Celsius, essa válvula vem a derreter. Essa válvula é um material diferente do que é feito o vasilhame de gás. E essa válvula ela vem a derreter, é uma liga metálica, ela derrete
a 73 graus Celsius, e ela derretendo, aquele gás que está sob pressão dentro do vasilhame, ele vai extravasar, ele vai vazar para que não aconteça o rompimento das estruturas do vasilhame. Porque o maior medo das pessoas quando se fala em vazamento de gás é do gás, o bujão, que o pessoal diz vulgarmente, o bujão vira a explodir. O pessoal diz, mas rapaz, o bujão explode. E nós temos visto, pela experiência e pelas literaturas, que o vasilhame, ele, para ele explodir, é uma raridade, é uma coisa muito difícil por conta dessa válvula. É semelhante à panela de pressão. A panela de pressão, ela, em cima, ela tem uma válvula, que o objetivo daquela válvula é não acontecer a explosão daquele vasilhame. O GLP é conhecido como gás liquefeito de petróleo, porque nem todo o conteúdo que está aqui dentro desse vasilhame é gás. Uma parte é gás, uma parte é líquido. O gás liquefeito de petróleo, ele é uma mistura de gases, de hidrocarbonetos, que é o gás que ele tem como elementos químicos carbono e hidrogênio. E o gás, ele tem a propriedade de não ter cheiro e de não ter cor. Aí você me pergunta, mas não tem cheiro? E aquele cheiro que eu sinto quando eu abro o fogão, a torneira do fogão? Que cheiro é aquele? Ali é um elemento que foi colocado para que as pessoas detectem que justamente está acontecendo o vazamento. É um material chamado mercaptan. O mercaptan, ele foi adicionado ao gás, ao GLP, para que quando ele comece a vazar, as pessoas possam detectar que está vazando e ali tomar alguma atitude. Aí você me pergunta, mas qual a atitude que eu devo tomar mediante um vazamento de gás? Primeiro é ligar para o Corpo de Bombeiros. O Corpo de Bombeiros, ele atende no número 193. A primeira coisa é ligar para o Corpo de Bombeiros, ligar para o 193. E segundo, você tem que abrir portas e janelas para que o local fique ventilado. O local fique ventilado e aquele gás, ele venha a se expandir. É recomendável também que, se existir porventura alguma luz ligada, a pessoa não tente desligar. E se a luz estiver apagada, a pessoa não ligue. Por quê? Porque, eu não sei se você já observou, que quando você coloca algum eletrodoméstico na tomada, ou quando você liga ou desliga o interruptor, existe aquela fagulha. E aquela fagulha é suficiente para causar um princípio de incêndio naquele ambiente. A gente sabe que para haver um incêndio, existem três coisas necessárias: combustível, comburente e calor. É o que nós chamamos de triângulo do fogo. Então, para que aconteça um incêndio, a gente precisa do triângulo do fogo. Nós precisamos desses três elementos em conjunto. Se a gente retira um desses elementos, a gente acaba com o incêndio. E por isso, existem os agentes extintores. Aqui nós estamos com três agentes extintores. E o agente extintor, ele é específico para determinados tipos de incêndio. Porque quando se fala incêndio, a pessoa só lembra em jogar água. Joga água. E tem incêndio que, se você jogar água, vai estar causando um perigo maior, tanto para a propagação daquele incêndio, quanto para a pessoa que está combatendo aquele incêndio. Então, aqui nós vamos começar falando desse agente extintor, que é o agente extintor de água. É muito fácil você reconhecer um extintor, que aparentemente são todos iguais, mas se você observar aqui, ele está dizendo que é classe A, e ele diz que é para papel e madeira, e ele está dizendo que classe B e classe C, ele é proibido. O que é isso? Classe A, classe B, classe C. O incêndio classe A, ele é um incêndio de materiais orgânicos, como aqui está dizendo, madeira, papel. O incêndio classe B é de líquidos inflamáveis, gasolina, querosene. E o incêndio classe C são materiais elétricos, materiais energizados, aquele seu ventilador, aquela sua televisão, aquele seu computador. Então, é incêndio classe C. Para o incêndio classe A, materiais orgânicos, nós usamos água. Para o incêndio classe B, líquidos inflamáveis, e para materiais elétricos, incêndio classe C, nós usamos PQS, pó químico seco, ou CO2. Qual a diferença? Como o próprio nome diz, o PQS é um pó. Então, quando você aciona um agente extintor de pó, ele vai sujar aquele ambiente. É semelhante a um pó de giz. Vai sujar aquele ambiente. E
eventualmente ele vai danificar aquele material elétrico, diferente do CO2. O CO2 é o dióxido de carbono e o dióxido de carbono ele é um gás. Então ele não vai sujar o ambiente e também ele não vai danificar aquele aparelho. Se você, por exemplo, tem uma televisão, tem um princípio de incêndio na televisão e você tem esses três agentes extintores, qual vai ser o agente extintor que você vai usar? Vou te dar 5 segundos para você responder. Em um incêndio elétrico, você vai usar água? Você vai usar o dipol? Ou você vai usar o CO2? Bom, a dica é usar, se você tem os três, a dica é usar o CO2. Por que o CO2? Porque o CO2 ele não vai sujar o ambiente e ele não vai danificar o equipamento. Mas se você não tem o de CO2, tem o de PQS, então a dica é usar o de PQS. Quando você for em algum local de reunião de público, alguma casa de show, igreja ou afins, a ideia é você observar onde ficam as saídas de emergência. Placa de saída de emergência, o nome saída, uma placa verde, o nome saída. E também observar onde está o extintor, onde estão os agentes extintores, para se eventualmente acontecer um princípio de incêndio, você possa atuar. Lembrando que para cada tipo de incêndio existe um agente extintor específico, classe A, classe B e classe C. Então o interessante é que você observe não só onde estão posicionados os extintores, mas também para que tipo de incêndio é aquele extintor. Para que você, por exemplo, não possa usar um extintor de água em um material elétrico, porque no caso pode ocasionar choques. Então essas são as dicas do Corpo de Bombeiros. O nosso batalhão está à disposição, as portas do nosso batalhão estão abertas e o nosso número é 193, atendimento, socorro, e o nosso objetivo é servir a sociedade, vidas alheias e riqueza salvar. E o senhor brindando aqui os telenautas com essa apresentação de um exemplo de um vazamento de gás, que é uma ocorrência corriqueira no Corpo de Bombeiros, né? Isso, a gente tem atendido muitas ocorrências de vazamento de gás. Mesmo a gente trabalhando a prevenção nos nossos cursos do Projeto Bombeiro na Escola, o Projeto Bombeiro Mirim, nós trabalhamos a prevenção em cima disso, mas nós temos visto que ainda existe bastante vazamento de gás. Então, por isso, escolhemos esse tema para ser tratado hoje, falando sobre tanto o vazamento de gás quanto o uso do agente extintor. Porque não adianta a pessoa ter um extintor no carro, ter um extintor no comércio, se não saber usar, se quando começar o incêndio ele correr. Então, a nossa ideia é que a pessoa possa manusear o extintor. O extintor é fácil de manusear, ele tem uma argola de proteção, que é para não ser gasto assim com facilidade, que seja gasto só quando eventualmente tiver uma necessidade real. Então, gira aquela argola, vai romper um lacre. Quando romper aquele lacre, você já tem aqui o gatilho, que a gente chama de gatilho, só é direcionar para a base do incêndio e ali apagar o fogo. Então é simples o manuseio do extintor. Aquele que não aprendeu ainda pode aparecer aqui no Corpo de Bombeiros. Estamos com as nossas portas abertas para receber toda a população de Cajazeiras e região.